Boa noite! Feliz, feliz, feliz de estarmos aqui, mais uma quinta-feira com muito frio, todo mundo aqui no sul bem agasalhado, né? Mas eu estou vendo que quem está em São Paulo, aí tem várias regiões que está muito frio também, né? Mas deixa eu já botar ela aqui, Patrícia! Nossa, que... Olha, tu é uma diva, inclusive para te homenagear, Patrícia, o que que eu fiz? Eu botei esse xale aqui que eu trouxe de Dallas. Eu falei, não, para receber uma diva dessas, eu tenho que botar alguma coisa especial de Dallas, lá da nossa empresa. Então, é uma alegria muito grande. Deixa eu ver se eu consigo te trocar aqui na tela. Deixa eu ver aqui. Acho que nós vamos ter que ficar assim, depois eu vou expandir. É que eu gosto de ficar junto, assim que a gente fica conversando, né? Fica mais agradável. Queria te colocar para cima e eu para baixo, né? Mas assim, pessoal, sejam todos bem-vindos, né? Nossa quinta-feira sempre aqui, com esse encontro. Cada dia a gente se conecta mais, a gente troca experiência. Somos feitas de histórias. Na Mary Kay, a gente, cada vida vale... Assim, ó, não tem, é inestimável o valor de cada pessoa. Então, sejam todos bem-vindos. Aos pouquinhos o pessoal está chegando, vou admitindo aqui, tá? Na sala. Com certeza, com calor, com frio, não importa. Nós temos aqui muito calor humano para distribuir, muita acolhida. Então, assim, hoje, um dia tão especial. Olha só, Patrícia, né? Coincidiu, né, um dia tão especial, que nós estamos hoje no primeiro dia do semestre que virou aí, né, o ano, né, meio ano, quando vira, nossa, essa virada é tão especial. Hoje, dia 1º de julho, um novo trimestre começando, um novo semestre. Deixa eu tirar aqui o som de algumas aqui. Então nós temos todo esse panorama aí, né, de visão, de esperança, tanta coisa boa, tanta perspectiva maravilhosa aí para esse segundo semestre. A quinta ter caído no dia primeiro aí, onde a gente já teve as lives hoje durante o dia, a empresa mostrando assim, nossa, só coisas boas para nós, Mary Kay. Já estou com o lançamento, esse batom já é, né, o nosso batom efeito pó aí, já estou com ele. E não poderia, para marcar essa data, uma pessoa mais especial do que Patrícia Mello, uma das rainhas, né, da nossa área nacional. Então, eu queria dar também meu agradecimento para a Dai. A Daiane é a diretora, né, super querida, né, assim, tipo, a diretora que está liderando ali, cuida dos seus pintinhos, né, das suas consultoras, né, mas apoiou também da gente fazer essa live contigo. Então, assim, só a gratidão, Patrícia, de te ter essa noite aqui, tá? Então, Matheus também, que está aí, né, junto contigo, bem-vindo também, Matheus, muito obrigada, né, pelo teu carinho aí também, junto com a nossa diva. Mas, Patrícia, uma das coisas que a nossa empresa tem é a questão de nós valorizarmos muito, né, a liberdade de cada um, os valores de cada um, valorizar a família. Então, assim, como é, conta assim, o que que tu fazia, né, antes de conhecer Mary Kay? E aí tu conheceu Mary Kay como? Conta como é que é essa tua história, é casada, tem filho? A gente quer te conhecer um pouquinho como pessoa. Sim. Boa noite, Rose. Boa noite a todos que estão presentes. Em primeiro lugar, muito grata por estar aqui hoje, né, por esse convite.
maravilhoso, né? Começando esse semestre já direto com a Nacional e com todos aqui presentes nos prestigiando essa noite, né? Isso é uma alegria, é uma motivação para a gente seguir esse semestre com toda a força e toda a garra que a gente pode ter, né? E quanto à minha história, o que me levou a iniciar na Mary Kay é que eu trabalhava no financeiro, junto com meu esposo na nossa empresa, anos, né? E eu queria uma mudança de vida. Eu estava procurando uma mudança de vida. Então eu pesquisei entre marcas, nomes, né? E estava pesquisando. E até que eu conheci a Daiane no salão da minha amiga, e ela me mostrou os produtos, e eu não usava nada, não usava um batom, não usava maquiagem, né? Eu usava um batom e uma máscara de cílios para ir um aniversário, uma festa, algo assim, né? E aí ela me mostrou, aqui eu me apaixonei de primeira, o pó base, né? Que é prático para quem não está acostumado a usar maquiagem, não sabe, aquilo ali é muito fácil de usar. Então ela passou em mim aquilo, eu achei o máximo. A máscara de carvão, né? Que eu passei, achei assim. E aí ela, então, guria, por que então tu não compra com desconto? Ou tu não, né? Porque eu já vendia outras coisas assim também, trabalhava já, mas só para consumo, nada assim de. E ela, assim, tu tem um potencial, né? Quem sabe tu compra com desconto, aquela coisa, né? Assim, não, nem pensar, não quero, não quero, vim para casa. E aí ela mandou uma outra mensagem para mim, eu não, não, não. Aí foi que depois eu encontrei ela e acabei chamando ela aqui na minha casa. E eu sei que foi no último dia do mês. E aí a gente conversou e ela disse, ah, quem sabe assim, tu faz um pacote? Eu disse, bom. E aí ela me apresentou tudo ali, né? Todas as propostas. E eu vi tudo aquilo e fiquei pensando, né? Fiz um questionamento com os meus amigos, né? Ah, o que você acha da Mary Kay? Que aí, ah, é ótima, não sei o quê, né? Então aí eu fiz um levantamento, né? E aí eu decidi. E aí quando ela veio aqui, ela me passou ali as propostas, e aí eu disse para ela: não, se eu vou entrar, então eu quero entrar com o top, né? O mais alto que tiver, porque eu quero que esse negócio dê certo. E ela se proporcionou a me dar o treinamento, a me acompanhar até eu conseguir evoluir e andar sozinha. Então, eu fiz o pedido de 40%, não entendia nada da marca. Ela me mostrou os produtos ali, só que é tudo muito rápido, né? Então, ela me mostrou aquele monte de produto. E eu meio que olhei assim, mas não sabia o que fazia, o que era um, o que era outro, só sabia do pó da base e da máscara de carvão. O resto, né? E aí escolhi ali os kits promocionais. Eu sei que a minha caixa veio assim, gorda, né? Maravilhosa. E aí, quando chegou, ela disse: tu faz aquela lista de 25 nomes, convidas as tuas amigas, né? Faz uma reunião na tua casa, eu venho com os meus produtos, porque eu ainda não tinha nada. Eu venho com os meus produtos e a gente faz a primeira sessão, né? Eu te ajudo, demonstro contigo. Selecionei ali as minhas amigas, convidei elas, até aqui no meu espaço tem a foto da minha primeira sessão ali exposta. E ela foi apresentou, se apresentou para dela, todo mundo muito motivado ali. Eu não entendia nada, minha caixa tinha chegado naquele dia, abri a caixa, aquele monte de coisa, né? E aí, naquele primeiro, as gurias amaram tudo, e naquela primeira sessão ali, eu vendi 900 e poucos reais, né? Então, opa, né? Já fiquei assim, em valores e em coisa, né? Porque as gurias ficaram emocionadas, ficaram ali assim, realizada, né? Já saíram com kit 3D, já saíram com batom, já saíram. Então, eu gostei muito daquilo. E aí, comecei a me aprimorar. Comecei a buscar mais porque eu queria uma mudança de vida. Eu queria ser, não que eu não fosse feliz, mas eu não era realizada, né? Não me encontrava assim totalmente realizada, satisfeita. E hoje eu posso dizer, faz 2 anos que eu estou na Mary Kay e eu posso dizer que eu sou uma outra pessoa. E as minhas amigas, meus clientes chegam a me dizer isso, Paty, tu é uma outra pessoa, né? Porque eu realmente eu me encontrei. Como eu comentei com a Dai até hoje, quando a gente estava falando de manhã, eu disse assim:
Menina, quando eu desço aqui para o meu espaço, assim, problemas na vida todo mundo tem, né? As rotinas, assim, o diário, né? Mas quando eu entro para cá, que eu abro essa porta, que eu vou arrumar ou que eu vou montar um material para atender alguém, eu não sei, é uma alegria, aquilo transborda, e é aqueles produtos entrando para a mala, e é isso separando, e quando eu vejo, eu já estou saindo, e o meu coração, assim, sai naquela alegria, e é uma coisa contagiante. Então, talvez por isso essas ideias, né? Porque eu trago assim para os meus clientes algo. Eu penso assim, eu tenho que estar sempre inovando, sempre, né? Trazendo coisas novas, porque toda a mulher gosta de novidade, né? Gosta de motivação. Então é o que eu sempre estou trazendo, porque é o que eu vim buscar na Mary Kay, né? E é o que eu encontro a cada dia, né? Ah, Eu então, ainda não. deixa eu te perguntar, olha só, olha, guria, olhando para ti com essa pele maravilhosa, essa maquiagem linda, porque assim, a gente olha para ti diva, né? Não dá para acreditar, né, meninas? A Dai deve ter, né? E tu tem aí a foto da sessão, mas não dá para acreditar que tu era cara lavada e não usava nada. Era isso Era. mesmo. Olha só, que transformação. Então, tu tá com 2 anos de Mary Kay. Isso. Nossa, que trajetória linda, guria. 2 anos cheio É. de trajetória maravilhosa. É. Aí quando eu comecei, o que que aconteceu? Aí eu comecei a me aprimorar, a visitar a Casa Rosa, a fazer todos os cursos que vocês disponibilizavam para conhecer os produtos, para aprender os cursos da Mary de pele. Tudo que a Daiane na unidade oferecia, eu fiz tudo. Eu me alimentei de tudo. Os cursos, aqueles no site, tudo que todo o meu tempo vago, em vez de eu estar olhando um filme ou de estar olhando uma TV, eu olhava o site. Então, os primeiros 11 meses, eu comi Mary Kay. Eu me alimentei em todos os produtos. Eu me alimentei em todas, assim, de financeiro, de motivacional, né? Todos os cursos assim que tinha que me interessava, eu fazia. E eu sempre busquei saber mais, porque uma coisa que eu entendi nessa minha trajetória, que não tem o que a gente não venda, que não tem o que a gente não demonstra, Mary Kay, porque tudo é ótimo. Tem o que a gente não tem propriedade e conhecimento. Porque quando tu conhece o produto e quando tu oportuniza a pessoa conhecer, ela acaba comprando. Então, todos os produtos, se a gente tem o conhecimento, a gente transfere ele e acaba fazendo a venda. E eu aprendi isso nesses cursos, nesses 11 meses, né? A aprender a conhecer a pele de cada pessoa. Muito que eu escutava, ai, eu não gostei desse produto, usei uma semana, um mês, não funcionou. Aí, num curso da Mary, eu entendi. Mas por que não funcionou? Como que você usou? Né? Qual foi a forma que você usou? Como é? Porque a gente explica de um jeito e às vezes o cliente usa do outro. E aí ele usa aqueles 30 dias, mas não tem o efeito que deveria ter. Aí o produto é ruim, né? Mas na verdade não é o produto, e sim a forma de uso. Então eu entendi isso. E quando eu entendi isso, eu consegui fazer uma diferença enorme no atendimento dos meus clientes. Não teve mais clientes insatisfeitos. Quando eu vendi um 3D que ficava muito oleoso, ou quando eu vendi um 3D que a pele necessitava de um tônico junto, ou de uma outra coisa, então eu dava aquele atendimento, fazia um treinamento de uma semana com aquela pessoa, para ela entender, e ela ver o que ela necessitava, e ela entender que realmente o produto é bom, tem que usar corretamente. E assim eu fui evoluindo no meu crescimento nos produtos, né? Porque quando eu entendi que quando a gente tem propriedade no que a gente trabalha, mas melhor fica, né? Então, Uma é coisa isso que está acontecendo na minha história, né? é. Tu tem assim, nossa, 2 anos de Mary Kay com tanto resultado, né? Me diz uma coisa, o cliente, no caso, tu tem assim muitos clientes fidelizados. Como é que tu trabalha assim, os clientes fidelizados e os novos? Tu pede indicação? Como que tu faz assim para sempre ativar a tua carteira de clientes? Sim, eu trabalho bastante com a rede social, com as redes sociais, né? Trabalho bastante no WhatsApp, muito no WhatsApp. Eu trabalho com cartão fidelidade, né? Com os clientes, que funciona a cada 10 produtos, ou indicação de novos clientes que se tornem meus clientes, né? Conta ali no cartão, onde eles ganham um produto Mary Kay ou algo personalizado da Mary Kay.
que aí eu faço sempre um espelhinho aqui do meu espaço, né? Como é que é? Uma necessaire. E todo mês eu faço assim, ou é uma necessaire e uma máscara de cílios. Ou sempre aí a pessoa tem que escolher entre algo personalizado da Mary Kay, uma bolsinha, alguma coisa, ou algum produto do mês, né? Que aí eu vejo os produtos que eu comprei em maior quantidade, que é o que eu disponibilizo para eles fecharem o cartão naquele mês. É assim que eu trabalho, Então, né? quando Trabalho dez compra também. 10 compras ou 10 produtos, fecha o cartão fidelidade, pode Isso. escolher alguma coisa que tu disponibilizou. Isso, né? Trabalho também bastante com anfitrião. Não assim, esse eu comecei a trabalhar agora há poucos meses. Não trabalhava antes, tipo, do ano, esse ano, né? Eu comecei, aprendi a trabalhar com esse de chamar, né? Para mim, assim, chama quatro, cinco amigas, eu vou lá, faço a sessão, né? E aí conversa. Agora eu tô aprendendo, tô sendo, começando a ser treinada para iniciar o meu anfitrião, né? Essa parte aí é um novo desafio que tá na hora de eu começar a passar para essa etapa, né? Mas a princípio é geralmente é as indicações de novos clientes e novas vendas, e isso sempre acontece, né? E eu faço também muito, muita atividade aqui. Eu tô sempre agitando o meu povo, né? Que nem eu faço. Esse mês, todo mundo que comprar, no final do mês, participa do sorteio. Vou fazer um sorteio, né, de uma base. Então, todo o dia primeiro eu tenho uma ação do mês, né? Eu faço, tipo assim, eu estipulo ali para elas, comprou, indicou, ganha um cupom, né? E aí eu sorteio algo especial, né? Preparo uma cesta, uma embalagem bonita, com aquele brinde. E sorteio para elas, né? Sorteio também já, se tem indicação nova, um spa facial ou uma aula de automaquiagem junta, já para conhecer meu espaço, né? Então, eu sempre coloco uma estratégia junto, né? E assim vai aparecendo mais clientes, né? Sempre Sim. A vem Daiane outro. fez aqui dois comentários assim: a Pathy é aplicada em tudo, inclusive nos números dela, custo, lucro. Isso a gente vai falar um pouquinho, porque a gente vê, Pathy, muita gente, se a Mary Kay nos dá uma possibilidade de ganhar o que a gente quiser, mas se a gente se perde nos controles, então nós vamos falar um pouquinho sobre isso. E aí a Dai colocou também. É, que tu pede indicações para fechar o cartão fidelidade, né? Ótimo, porque assim, né, Paty, às Isso. vezes a gente pode até pensar, uma consultora, a gente pensa, ah, mas isso aí as pessoas não vão valorizar. Meu Deus, como valorizam, né? E se ela ganha o cartão fidelidade uma vez, quando ela pensa em comprar um presente, ir na farmácia, ou ela está passando em algum lugar que ela fica com vontade de comprar alguma coisa, ela pensa, não. Vou comprar da minha consultora que tem um cartão fidelidade. A gente acha que são coisas, ai, corriqueiras e banais, mas não, move a É. pessoa, né? E a Sim. indicação. Então, por exemplo, tu tem lá no cartão fidelidade 10 compras, né? Aí a indicação vale um pontinho lá num cartãozinho. Isso. Ah, legal. Porque aí Cai um fecha o pontinho. cartão, que é o que a Dai tá falando, né? Pô, Aí falta fecha o só cartão. um, né? Indica alguém e já fecha o cartão. Já Já fecha ganha o cartão. presente. Todo mês também eu faço levantamento ali de todas que estão faltando, assim, dois produtos, três produtos. Aí eu entro em contato com a fulana. Esse mês está faltando dois produtos para a gente fechar teu cartão fidelidade, né? Ou uma indicação, quem sabe? Dá uma olhada aí, a gente tem o mês todo para te fechar teu cartão. E aí elas se motivam, né? Que nem às vezes elas, bah, minha base está quase acabando, eu não ia nem comprar, mas então vou providenciar uma base. E aí a gente automaticamente já faz uma venda, né? Às vezes ela puxa uma indicação para fechar o cartão. Então elas se motivam muito com isso, né? Elas se motivam muito com o presente. Elas adoram o mimo, né? Qual cliente que não gosta do mimo? Então eu procuro sempre trazer esses agrados, né? E elas gostam bastante. Elas se motivam com isso, né? É, não é legal, Paty, que eu achei assim um detalhe, né? Às vezes no detalhe que está o diferencial, que tu tem o controle dos cartões fidelidades e aí tu vai lá e motiva, porque assim, ó, eu já recebi em salão, em loja cartão fidelidade que às vezes tu nem olha mais, né? Tu ganhou e depois tu não olha. Então a importância de tu fazer o contato. Olha, vou te dizer, Paty. De todos os cartões de fidelidade que eu ganhei na vida, nunca teve uma loja, um lugar, um salão, nunca de me falarem assim, Rose, tá faltando só dois para tu completar o cartão de fidelidade.
Nunca ninguém fez isso. Olha, é um detalhe, mas eu tenho certeza que as tuas clientes amam o teu atendimento, né? Porque tu chama atenção para elas que tu quer dar. Porque a loja dá, mas nunca mais te liga, não parece assim, ó, deu pra dar, né? Mas não quer nem que tu ganhe nada. É assim, eu investi um pouquinho no meu trabalho, né? Porque como eu me dediquei a trabalhar com a Mary Kay, eu também investi um pouco no início, né? Eu coloquei um programa onde eu cadastrei toda a revista da Mary Kay. É um programa, assim, para o meu controle, né? Onde eu cadastro todas as minhas clientes. Ali já dá data de aniversário, a última compra, todos os produtos que ela comprou. Quando está fechando o cartão fidelidade, já me manda uma mensagenzinha ali avisando. Então, isso já me facilitou muito o tempo, né? Como tu vive falando, o nosso tempo é muito precioso. Então, onde a gente consegue controlar o tempo, a gente consegue ter mais agilidade para fazer outras ações, né? Então, é o empresário online que tu usa? Oi? É o empresário online que tu usa? Não, não. Eu tenho aqui na nossa empresa, meu esposo, ele tem um programa, e aí o rapaz, ele adaptou o programa para mim, né? Eu fiz assim particular, ele adaptou para mim no número que eu necessitava. E aí ele fez um programa especial, eu tenho ali até o contato, se alguém se interessar, né, posso passar, pode entrar em contato com ele, porque ele ficou, mas não é um assim, fiscal e nada, é para um controle de estoque, um controle de mercadoria, de vendas, fica um programa muito bom para a gente ficar mais agilizado. Claro que também no site tem outras formas, né, mas como eu já trabalhava na empresa com esse sistema, para mim, assim, eu já ficou muito mais fácil para eu assim, usar ele mais rápido, né? Porque eu já conhecia o sistema. Então, ele só adaptou o sistema para a forma que eu precisava com os produtos Mary Kay, né? E Que como que eu legal. precisava, as datas de cliente, essas coisas todas, né? Aí a E gente Paty, assim, ó, essa parte assim financeira, né? A gente vê que um dos itens que as pessoas mais se perdem, às vezes dá errado o negócio, e isso não é uma crítica negativa, porque o bom da Mary Kay é que a gente está numa escola. Então, se você, como consultora, se perdeu, né, em algum momento, não tem problema, você está numa escola empreendedora e está aqui para aprender. Quantas pessoas entraram para a Mary Kay, assim, não tinham noção financeira, né, e conseguiram se organizar. Então, a Mary Kay ajuda bastante isso. Então, Paty, assim, como que tu faz? Tu vende com maquininha, qual maquininha que tu usa? Claro, hoje a gente usa bastante o Pix, né? Mas qual a maquininha que tu usa esses controles, assim, né? A parte financeira, como é que tu divide a parte, assim, ah, isso aqui eu posso tirar para pagar as contas, para fazer algo meu, particular, pessoal. Como é que tu conseguiu organizar o dinheiro do negócio com o dinheiro pessoal? Isso foi um pouco engraçado no início, porque quando eu entrei na Mary Kay, eu tinha muito medo de não ter dinheiro ou de gastar o dinheiro da Mary Kay, porque eu queria fazer estoque, eu queria ter produto à pronta entrega, né? E o meu cliente pediu um creme, eu queria ter. E então, o que que eu fiz? Eu fiz o meu pedido no cartão. Aí eu vendi, já paguei, já fiz outro pedido. E aí o que aconteceu? Eu vendia, eu juntava. No início eu tinha uma latinha e botava o dinheiro todo na latinha, uma latinha de coração. E eu não gastava aquele dinheiro, porque como eu estava trabalhando ainda, né? Então eu não misturava com a minha vida pessoal. O dinheiro da Mary Kay era só Mary Kay e eu tinha medo de usar aquele dinheiro. Então, assim, se eu tinha as faturas do cartão, as coisas para pagar, para aproveitar as milhas, aquela coisa toda. Então, eu já tinha, assim, o dinheiro, meu cartão vencia dia 26, dia 15, 20, eu já tinha todo o dinheiro, já estava sobrando, mas eu não usava. Eu não tinha essa mentalidade de cálculo, né? Eu só tinha medo que faltasse dinheiro, não podia faltar dinheiro. Era o único pensamento que eu tinha. Aí, até que um dia, daí eu disse, tá, mas como é que tu faz isso, não sei o quê, não sei o quê. Aí eu disse, tá, aí ela, vamos a uma reunião, vamos. Aí ela me mostrou o caderno dela, né? Eu cheguei, aquele caderno todo cheio de risquinho e coisinha, isso e aquilo. Eu disse, achei um absurdo aquele caderno, eu voltei assim. Achei uma coisa assim, não, é louca, não vou fazer isso. Aí, depois, no segundo mês, eu disse, não, mas faz sentido, né? Até a gasolina, o centavo da gasolina, ela botava ali, né? E aí, eu disse para ela: eu quero aprender a fazer isso, porque eu preciso disso. Aí ela começou a me ensinar. Então, hoje,
Eu sei. Se eu fazer uma embalagem, porque eu gosto, eu sou muito do visual e dos detalhes. Então, é porque tem gente que é muito prática, né? Mas eu gosto dos detalhes. Então, se eu vou fazer uma coisa para o meu cliente, eu gosto do lacinho, da fitinha, do cartão, todos os detalhes que eu puder botar naquela embalagem, eu vou colocar. Porque eu gosto, né? E eu acho bonito no visual. E se eu acho bonito, eu sei que vai sair. Então, eu dou esse carinho para os meus clientes, só que eu aprendi a botar isso no papel. Então, se eu compro todas as embalagens, o custo dessas embalagens, eu coloco ali. Hoje eu aprendi a quilometragem do meu carro, né? Ah, eu vou visitar. Hoje eu tenho um cronograma. Hoje eu aprendi a fazer uma agenda. Segunda-feira é um dia que eu me mantenho no meu espaço. Ali eu organizo toda a minha semana. Eu organizo tudo que eu vou fazer, as agendas, por isso que às vezes as gurias me convidam em cima, assim, tipo, de manhã para de tarde, vamos fazer tal coisa. Às vezes eu não consigo, porque já estou com tudo agendado. Hoje eu não posso, hoje eu tenho isso, hoje eu tenho aquilo. Eu não consigo participar de alguma coisa muito em cima, porque às vezes eu já estou com a minha agenda toda. Porque o que que eu faço? Eu programo, eu ligo para as clientes, né? Eu combino, eu vejo ali quando o produto está quase acabando. Aí eu pego, por exemplo, centro de esteio. Então, hoje à tarde eu vou fazer o centro de esteio. Amanhã eu vou fazer Sapucaia, vou fazer, né, a região que eu atendo as minhas clientes. Então, hoje eu consigo ter um mapeamento disso, eu consigo me programar para onde eu vou. Hoje eu não vou mais assim, Sapucaia hoje de manhã, aí me chamaram de tarde, eu vou de novo. Não, eu agendo, né? Eu aprendi a fazer isso, e isso tem custo para nós, né? Então, eu aprendi o custo das embalagens, eu aprendi o custo do combustível, o custo de tudo. Hoje, tudo que eu fizer aqui no meu espaço está calculado com todos os custos que eu tive, seja um adesivo, né? Porque eu aprendi a botar isso no papel. E aprendi também com as promoções da Mary Kay. Hoje, cada promoção nos pedidos, quando a gente faz, eu sempre tenho um capital de giro e quando eu consigo, que é produtos que eu sei que roda bem na minha clientela, eu invisto. Claro, invisto conforme o meu tamanho, né, as minhas condições. Eu vou lá e invisto o que eu posso, porque eu sei que aquilo ali é produto que eu vou comprar com um desconto maior e vou vender no preço normal, ou vou conseguir dar um desconto para o meu cliente e vou deixar ele contente, né? Ou consigo agregar com um outro produto e manter o preço, ou colocar uma outra coisa que ele goste, ou até dar de cartão fidelidade. Então, é coisas que a gente vai aprendendo a lidar com o financeiro, né? E hoje eu posso dizer assim, não sobra aquele monte, porque eu invisto muito, mas a minha vida financeira está estável, eu consigo manter, apesar de toda essa pandemia, toda essa questão, porque a gente tem o pensamento é muito forte, e eu hoje entendo, né? Porque aqui o meu negócio, desde que eu entrei nesse negócio Mary Kay, como costumo dizer que eu entrei com meu sócio é Deus, né? Eu fiz essa colocação, eu girei a chave desta porta com ele. Então, todas as coisas que eu vou fazer, eu coloco sempre ele à frente, né? Todas as minhas ideias, todos os meus propósitos, eu sempre coloco primeiro para ele, nas minhas orações, né? E assim vai vindo as minhas ideias, vai vindo os meus posicionamentos e eu vou indo em frente. Né? Eu ainda me questiono muito porque eu acho que eu ainda faço pouco, que eu deveria fazer mais, que eu já teria que ter mais. Né? Eu me questiono muitas coisas, ainda eu me cobro muito, mas vendo hoje, eu já evoluí bastante em muitas coisas. Né? Eu já enxergo hoje o meu negócio, que nem aconteceu comigo, vou falar rapidinho aqui, uma situação semana passada. Uma cliente minha me questionou assim, fez uma compra, tudo certinho, coisa. Ah, tu tem notas? Então, a gente não trabalha com nota, coisa. Ah, mas eu queria uma relação das compras. Não, mas a gente tem. Aí eu imprimi ali no meu sistema, já saiu ali o cupomzinho, imprimi o sistema, salvei em PDF e encaminhei para ela. Então, ela já viu que ela estava trabalhando com outro nível de consultora, né? E isso já muda a visão do teu cliente contigo. Ah, porque às vezes as pessoas podem achar que está cobrando a mais, ou tá, né, ou algo assim. Então, eu acho que a transparência no negócio da gente e a organização do dia a dia vai mudando a situação, né? E eu posso dizer que eu comecei agora 100% Mary Kay no início de janeiro, né?
Mas antes eu trabalhava em outro lugar e trabalhava com a Mary Kay. Então, hoje eu consigo ter mais esse cuidado, essas coisas, porque hoje eu me dedico, né, a 100% o meu tempo à Mary Kay. Então, a Ó, gente legal, eu consegue anotar tudo, colocar tudo, não que a gente trabalhando em outros lugares ou coisa também não faça, né? Mas hoje o meu trabalho é Mary Kay. Então, o que eu consegui me dedicar e cada dia melhorar para eu evoluir, eu vou estar sempre criando mais, né? Fazendo mais, aprendendo com vocês que são umas líderes topíssimas, né? Então, cada reunião, cada coisa a gente sempre aprende mais, né? E isso é o que me cativa e me motiva cada dia mais para seguir isso. Eu creio que isso vai dar certo, né? Já está dando certo, né? E me Que diz uma coisa, Paty, olha só, iniciando. tu te destacou assim, né, na área nacional inteira. Algumas semanas atrás tu foi top 1, né, tu já top 5 aí, várias semanas tu bate tranquilo. E aí, assim, ó, o Dia dos Namorados foi uma data especial, com todo esse carinho que tu tem com teus clientes, né? Tu trabalha muito as datas comemorativas, às vezes a gente fala, né, o pessoal não leva muito, assim, não dá muita importância. E aí, no Dia dos Namorados, conta, né, o que que tu fez que tu ficou a consultora top 1 da nossa área nacional. É um orgulho muito grande. E aí, as outras diretoras, consultoras de várias regiões do Brasil, quem é essa consultora maravilhosa? Então, conta, como é que foi essa atuação, assim, no Dia dos Namorados, que tu alegrou tantos casais, tantos namorados, né, tantos esposo e esposa? Conta para nós. Sim, eu comecei a trabalhar no início, uns 15 dias antes, eu montei duas cestas com os produtos da Mary Kay e montei aqui as fotinhas ali para vocês verem alguns modelinhos. E separei, eu passei uma manhã e uma tarde encaminhando para os meus clientes um por um, né? Não mandei na lista de transmissão. Ó, bom dia, fulana. Eu estarei trabalhando com cestas especiais para os namorados, né? Se quiser presentear alguém especial, tu pode montar o teu kit como tu quiser, no valor que tu deseja, né? E junto vai ter alguns mimos, tipo uma mini champanhe, alguns bombons. Tu escolhe o que tu quiser pôr na tua cesta e o valor que tu deseja gastar. Eu vou estar à disposição aqui para montar para vocês. E assim eu fui enviando para todos, né? Eu fiz lá, foram 684 clientes, tá? E aí eu não recebi nem uma mãozinha assim, ou nem um, tá bom, nada, só visualizações. Eu, tudo bem, né? Vamos seguir. E seguir montando cesta e fazendo foto e postando no status, postando no stories, fazendo aquelas musiquinhas e colocando e fazendo, e assim eu prossegui. Momento algum eu me desmotivei, né? Segui fazendo. Mas não tive pedidos. Aí, na semana ali do Dia dos Namorados, eu frisei de novo, postei, lembrei, entrei em contato com algumas mais assim. Ah, vou ver, né? Não, meu marido não merece nada, não vou gastar dinheiro, tá? Tudo bem. Então, logo em seguida, eu segui fazendo as cestas, segui postando e tirando foto. E aí, na sexta-feira, pela manhã, eu abri aqui, né? E eu disse: puxa, mas será que eu não vou vender nenhuma cesta, né? Mas que coisa! E porque eu tinha comprado minha champanhe, comprei Ferrero Rocher, eu me preparei para cestas, né? E eu disse: tá, mas tudo bem, tem pandemia, tem, né? Nem todo mundo tá assim namorando tanto, nem todo mundo tá gastando tanto. Aí o que eu fiz? Peguei uns batom, né, que é 38, R$ 39, uns bombonzinhos, fiz uns kits mais simples, né? Não, vamos investir um pouco menos. E postei também. Fiz uma taça assim de vinho com aquela espuma de barbear, umas coisas, um valor mais simples. Aí, quando foi 1 hora, começou meu telefone. Paty, tu tem cesta pronta? O que tem? O que a gente podia? Ai, quanto é que tu quer gastar? Né? E assim foi, chegou um, chegou outro e foi chegando. E aí um rapaz teve aqui, comprou a cesta dele, foi trabalhar
E aí os amigos dele da empresa viram, no final da tarde vieram aqui, foram mais de 8 da mesma empresa. E resumo, na sexta-feira eu vendi todas que eu tinha, as cestas prontas, né? E que eu tinha, porque eu pensei que eu tinha me preparado. E aí no outro dia eu saí cedinho, buscar mais embalagem, mais plástico, mais tudo, fiz mais cesta. Quando foi à tarde, umas 3 horas, eu tinha vendido todas. Esse, mas não, é 3 horas, a recém tem muito tempo ainda. Fui lá no centro de novo, comprei mais 10 embalagens, mas aí sim, aí sobraram 3, mas eu vendi mais 7. Então, assim, foi muito impressionante, assim, né? E o que que aconteceu? Eu coloquei a champanhe, eu coloquei o Ferrero Rocher, ou eu colocava bombonzinhos. E eu dei o cartão. Eu tenho os cartões, sabe, que hoje não se usa mais tanto, né? Mas o cartão, aquele de escrever, os cartõezinhos, né, antigo, do meu tempo, nosso tempo, assim, né? Então, assim, ó, de brinde, tu ganha um cartãozinho, tu pode escolher. Eles acharam o máximo aquilo, né? Então, eles ali escolhi o cartão, eu fiz uns coraçõezinhos assim, ainda sobrou aqui, ó. Colocava na cesta, e aí eu dei a caneta de CD para eles escreverem aqui o que quisesse. Então, assim, são poucas coisas, pequenas coisas, mas que fazem uma grande diferença. E eles saindo daqui, assim, realizados, né? Satisfeitos. E o mais interessante, eu nunca vi tanto Pix na minha conta ao mesmo tempo. Eu achei isso o máximo, né? Então, assim, foi uma ação muito boa. Eu acredito que, eu creio assim que nem eu digo, né? Deus está sempre do lado da gente, nos capacitando para fazer as coisas, né? Ele nos abençoa, mas a gente tem que ter ação. Então, eu agradeço grandiosamente, assim, por ele estar presente na minha vida todos os dias, né? E agradeço aos meus clientes, assim, que me prestigiam, né? E que, porque sem eles também nada aconteceria. Mas E quantas cestas eu deu, só Paty, gratidão. nesse período aí? Porque foi menos de 24 horas, 46 né? cestas. 46 cestas. E assim, Paty, o que é legal, assim, né, do teu testemunho, né? É assim, essa tua né, persistência, né? Tu fez, tu investiu, tu fez embalagem, tudo, chegou lá. Gente, véspera do Dia dos Namorados, 1 hora da tarde, de manhã, nada de encomenda. Aí já bate, né? Muitas, Nada. ai, vou desistir, deu tudo errado, já não quero mais falar com ninguém. Não, ela foi ali, ficou no plantão, tentou uma medida, né? Bom, será que vamos fazer um valor um pouco menor, né? Então, que a Paty compartilhou aí, né, com o Matheus aí as fotografias, olha que coisa linda ficou. Então, não desanimou, continuou, vendeu, mas não se contentou, foi lá sábado, pegou mais, depois foi lá e pegou pela terceira vez, né? Então é isso aí, né? A Isso. ação, agiu na hora certa, do jeito certo, colocou carinho, amor, né? E olha, um cara foi para a empresa, já divulgou lá. Então, assim, Paty, os resultados vêm disso, né? Essa confiança, essa fé, essa persistência, não desanimar, não reclamar, não murmurar, né? Porque eu vejo às vezes, ai, Rose, eu fiz tal coisa, não deu certo, eu desisti. A Mary Kay Ash, ela sempre dizia, olha, as consultoras top, elas tentaram pelo menos 5 vezes, né? Alguma estratégia, e aí tu foi lá e tu complementou, deu continuidade, né? De uma maneira legal, assim, conversando com as pessoas de uma maneira agradável, e o negócio foi. E outra coisa, Paty, no caso, assim, tipo, dos pagamentos, tu já passou por alguma situação de vender e não receber? Por que que acontece? Às vezes a consultora vende para uma vizinha, para uma amiga, para alguém da família, né? Que conselho tu dá, tu que hoje tem o teu negócio organizado, sob controle, né? Que conselho tu dá para uma nova consultora? Ou por uma consultora que às vezes ela não sabe como fazer, como dizer, né? Ai, mas a vizinha, como é que eu vou dizer que não? Como que tu faz? Assim, no início eu tinha vergonha, eu não entendia isso, né? Eu até hoje, assim, na Mary Kay, eu vendi uma sombra de R$25,90. Na época dos R$25,90, essa eu não recebi. Aí daí então eu não vendi mais desta forma, né? Eu entendi
que a gente tem. Claro que a gente tem algumas pessoas especiais que a gente faz parcelado, né, aquela coisa, mas são mínimas. Eu entendi que o nosso negócio a gente tem que levar a sério. E aí, então, o que, que eu falo hoje para a pessoa quando ela diz, ah, Paty, vou levar, mas eu vou te pagar dia 5, né? E eu disse, ah, minha linda, então eu tenho no estoque só esse, mas a minha caixa está chegando agora no início do mês e eu já separo uma nova cor para ti e te entrego dia 5, então. Então, eu aprendi a trabalhar desta forma. E elas aceitam e respeitam, né? Hoje eu consigo fazer também para minha cliente, dependendo do valor da compra, eu faço até 3 vezes na máquina de cartão. Eu parcelo, eu trabalho com a maquininha essa da PagSeguro, essa aqui, toda personalizada. Né? Ah, que chique! É, toda adesivada Mary Kay, né? Então eu trabalho com essa maquininha. Hoje em dia, baixou bastante a máquina, que está muito Pix, né? Está muito em alta o Pix. Então, o pessoal está muito no Pix. Mas hoje em dia, eu já aprendi a lidar com essa parte. Não é o dizer não, mas sim explicar a situação para elas, né? E muitas vezes, as que querem mesmo, elas entendem e respeitam. E a gente entrega naquela data que elas estipularam, né? E aí, naquele dia, a gente vai lá e entrega para elas. E assim, a gente vai, que só o tempo, né? A gente vai aprendendo essas coisas e vai aprendendo a lidar com cada um, né? A responder de forma educada e fazer eles entender que isso é um negócio e que a gente precisa disso, né? Assim como a gente está prestando ali atenção direitinho, cuidado, né? Aquele tempo com aquele cliente, aquela atenção que a gente dá, a gente também precisa receber o produto, né? Porque a gente precisa investir novamente. Então, tudo... E dá para fazer de uma maneira... É como tu diz, né, Paty? Dá para fazer de uma maneira educada, né? Mas tu coloca a tua, né? Mas quando que você pode dar a data, né? Então, isso. Assim, dá para ser educada e conciliar tudo ao mesmo tempo, né? Porque às vezes a consultora... acaba entregando o produto, acaba perdendo o controle no negócio, porque às vezes não tem uma posição, né, de se posicionar junto ao cliente. Deixa eu dar uma olhadinha no bate-papo aqui. Aqui a Dai falou, né, que tu trabalha fazendo vídeos diários com o tema que tu está trabalhando na semana, no mês, né? Aí depois a gente dá ali o Instagram, né? Sigam ela nas redes sociais. A Camille está dizendo assim, que é uma honra participar de reuniões com grandes consultoras, que ela segue a Dai Rosa no Instagram, que é um prazer. Beleza, a Camille é lá de Itanhaém, lá no litoral de São Paulo. Lá está frio também, eu vi que elas estão bem agasalhadas. A Isa de Pelotas está te dando os parabéns. A Ileia também, várias diretoras aqui, né? A Ileia lá de São Lourenço, a Isa de Pelotas. Então, todo mundo aqui te dando os parabéns. E, Paty, assim, ó, hoje, né, com esse tão pouco tempo de Mary Kay, o que que tu já conquistou, assim, da tua atividade profissional Mary Kay? Porque eu lembro quando tu entrou, tu não era exclusiva Mary Kay, né? Depois de um tempo, tu optou por ser exclusiva Mary Kay. E o que que tu já conquistou, né? Porque às vezes tem consultora que diz assim, ah, eu trabalho, até agora não conquistei. Porque a gente tem as conquistas diretas, e as conquistas invisíveis, né, que a gente tem também. Então, fala um pouquinho, o que que Mary Kay já proporcionou, assim, para a tua vida, para a tua família? Tu diz, assim, em termos materiais ou... As duas coisas, né, em termos materiais e também ganhos, assim, tipo, os invisíveis que a gente chama, né, que são... Sim, assim, desde que eu entrei, eu sou sempre uma consultora estrela, né? Então, eu ganho muitos mimos, muitas coisas da empresa, né? Eu tô sempre... Agora, esses últimos 2 meses, eu tive um problema de doença com os meus pais. Então, o mês de maio eu não trabalhei. Eu passei cuidando deles maio e abril. Então, aí deu uma queda, assim, na minha rotina de trabalho, porque eu estava em outra cidade cuidando deles, né? Mas desde que eu entrei na Mary Kay, eu sou estrela consistente, porque é uma constância de trabalho. Então, as coisas vêm, né? Então a gente vai cada vez crescendo,
e ganhando, adoro mimo, né, adoro bolsa. As gurias chegam aqui e dizem, Paty, não sei de onde tem tanta bolsa, tanta mala, né, mas é porque a gente vai conquistando, então eu ganho as da Mary Kay, ganho os desafios que a Daiane faz, né, porque a gente vai, então, essas coisas pequenas, mas que agradam bastante a gente, assim, e a gente sai toda a nível Mary Kay, né, bolsa, mala, então as clientes já amam isso, né, elas adoram essas coisas personalizadas, então isso é uma coisa que agrada bastante, assim, as minhas clientes, e me agrada também, né, eu gosto muito. Na minha vida, assim, ó, é uma transformação imensa, imensa, porque hoje, não que eu não sorria antes, sabe, mas hoje eu sou uma pessoa mais confiante. Hoje eu posso responder que eu confio mais em mim, que hoje eu sei onde eu posso dar o passo, que eu sei tomar as minhas decisões sozinha. Antes eu era conhecida Patrícia, esposa do Daniel. Hoje eu sou a Patrícia da Mary Kay, a parte do Espaço Rosa, né? Então é uma conquista pessoal, imensurável, não tem preço, né? E é tudo isso, né? E eu tenho muitas conquistas ainda que eu quero, né? O meu novo desafio agora é me tornar uma diretora, né? Uma diretora com consistência, né? Eu tenho que correr atrás desses inícios, né? É o meu desafio agora, porque 2 anos já eu trabalhando, minha clientela é maravilhosa, meus clientes, ó, beijo para todos os meus clientes que estão me assistindo, porque vocês são a vida do meu espaço, né? E tudo isso é construído através de todos os meus clientes. Muito obrigada. Mas, assim, eu sei que eu, como consultora Mary Kay, hoje eu me cobro e eu sei que já deu o meu prazo, né? Eu tenho que prosseguir. Já chega, né? A gente tem que passar os próximos níveis agora. Não sei como ainda, né? Não sei como vai ser esses desafios, mas essas são as minhas novas metas, né? Qual é o Passar. consultor estrela que tu já fechou o máximo e qual que tu já fechou? Ouro. Ah, top, né? Top, o máximo. É porque às vezes as consultoras falam assim: ah, mas alguém consegue fechar o ouro, né? Então Sim. é real, E foi muito engraçado porque a Daiane fez um desafio das malas de rodinha e um final de semana em Gramado para quem fechasse, né? E eu olhei para ela, tá louca, né? Nunca que eu vou conseguir isso. É muito ponto, não dá, não dá. Aí ela disse assim, ela virou os olhos, disse, não vira esses olhos. Isso não é difícil. Aí quando eu cheguei lá, ela disse, fechou, eu fechei, eu disse, não acredito que eu fechei. Aí eu disse assim, eu adorava, meu sonho era um final de semana em Gramado, né? Mas aí eu olhei para aquelas malas de rodinha, disse, entre Gramado e as malas, eu prefiro as malas. Eu prefiro as malas porque eu vou chegar nas minhas clientes com essas malas, vai ser... Não, eu quero as malas, né? Então assim, ó, é muito legal isso, né? Esses desafios colocados para a gente, assim, são muito interessantes. E eles me transformam ativo. E é isso que eu tento levar para os meus clientes, né? Que nem agora, depois do Dia dos Namorados, o que que eu fiz agora na festa junina, dia 24? Eu inventei um arraiá Mary Kay. Eu fiz um arraiá e eu fiz. E aí as pessoas, ah, mas porque tu tem sala e coisa? Não, eu fiz a maior parte dos clientes que eu atendi foi no WhatsApp, videochamada. Eu fiz uns peixinhos e fiz uma pescaria. Todos os clientes que comprassem na semana, ou qualquer produto, tinham direito a pescar um peixinho. Vou mostrar aqui para vocês. Ó. Ó, os Ai, que peixinhos. amor! É, então eu fiz essa ação. E aí eu fiz o Arraia Mary Kay. Eu arrumei uma mesinha ali com amendoim, com pinhão, né? E aqui uma cesta com os mimos, ó. Ó. Aí tu Que pescava os lindo! peixinhos, né? Que ganhava. Tu lembra disso aqui, Rose? Tu lembra desses dinheirinhos? Ah, Então, o que é isso aqui? É um display daqueles que vêm da maquiagem, um folder de uma aula de automaquiagem e um dinheirinho com R$ 10 de desconto para a tua próxima compra. Um brinde da pescaria, né? lindo! Mas aí não entendi como é que eles pescam o peixe. Eles vão aí na sala? Sim, assim, eu fiz presencial e fiz o online, né? Meu esposo fez para mim uma varinha. Só, né? E os peixinhos. Então, quem veio aqui presencial, pescou ao vivo. E quem não veio, eu pescava o peixinho na videochamada do WhatsApp e mostrava para a cliente: olha, tu ganhou tal número, tu ganhou esse produto aqui. Todos os brindes tinham um folder com uma aula de automaquiagem ou um spa facial.
Aqueles da amostrinha do Timewise 3D, né? Uhum. Uma sacolinha aqui do meu espaço, um espelhinho. E algumas tinham alguns produtos Mary Kay, né? Que a gente balança ali a cestinha, né? Mas então foi assim que eu motivei o 24 de junho, né? Do Arraiá Mary Kay. Porque. Ai, eu amei! Não, porque tu fez presencial, tu fez virtual, né? Tu mesmo pescava para o Sim. virtual. Ai, eu amei essa ideia. Eu tenho até ali, eu não sei se chegou a aparecer a foto daquela do Arraiá. Não sei se chegou a botar. E aí depois eu passo para vocês. Ai, eu amei. Nossa, olha só, gente, dá vontade de ser cliente dela, não é verdade? De tanta ideia, tanta criatividade, né? E são pequenas delicadezas, mas que tocam lá no fundo do coração. Olha, as gurias estão amando aqui. O Eu pessoal está continuo comentando trabalhando aqui. também com esse aqui, ó. Que é o cartão presente que a gente compra aí na Casa Rosa, ó, lembra? Aquele, Ah, ó. cartão presente. É, ó. Esse aqui é uma chave do meu negócio. Eu trabalho muito bem com isso aqui, principalmente para homem, né? Porque eles não sabem o que comprar, não sabem qual produto que vai gostar. Então, eu ofereço essa caixinha aqui, ó, o valor que ele quiser, né? E sempre é bem aceito. Bate, dá Aí uma eu monto, viradinha né? nela para a gente E ver aí, a altura a gente bota o valor. da caixinha. Dá uma viradinha assim, só para a gente ver a Isso. altura da caixinha. Aquela Ah! caixinha transparente. Aqui tá o S da a nossa que vem na nossa caixa, o S do sucesso. Eu botei dentro, ó. E aí eu botei o cartãozinho, né? O cartãozinho aquele do presente. Aham. E fechei ela com um lacinho. Olha que Né? E legal. tu E bota o aí lacinho varia o lá. valor, né, Paty? A pessoa paga o valor que ela está disposta a gastar. O valor que ela está disposta a gastar. Então, também é uma outra opção que eu dou para os meus clientes, que sempre dá certo para aqueles que estão com dúvida, não sabem o que presentear, né? Então, são várias sugestões, assim. E eu sempre acaba dando certo, né? Ou uma ou outra, Sim. sempre acaba saindo alguma coisa. Que legal. E Paty, assim, ó, a gente já tá no nosso tempinho aqui, né? E aí eu queria saber o seguinte: gostei de ver tu dizer que tu pensa sempre em crescer, em evoluir, né? E é gostoso isso, porque às vezes tem atividades que a pessoa pensa assim: se eu me manter, se eu me mantiver, né? Tá bom. E Mary Kay nos instiga, né? Eu quero mais, eu quero mais, eu quero mais. Isso é maravilhoso, né? Saber que pode crescer ainda mais. Então, para a gente encerrar, né? Eu queria te pedir assim, se tu fosse dar um conselho para uma consultora que de repente já não está acreditando muito ou que ela não foi tão bem sucedida em algumas estratégias, que conselho tu daria para essa consultora? Bom, primeiro passo, eu acho que se encontrar com ela mesma, no emocional, no pessoal. Porque o primeiro, tu tem que estar bem contigo mesmo, te encontrar, tu contigo mesmo, para te poder dar o próximo passo. Depois tu avaliar o que que não deu certo no teu negócio, né? E o que realmente tu sente no teu coração, se realmente é isso que tu quer. Se realmente é isso que tu quer, é só tu ajustar a rota que vai dar certo, né? Porque quando é uma coisa que os meus amigos me dizem e que eu aprendi nessa trajetória é assim, ó, Paty, se tu não estiver bem contigo mesmo, se tu não te amar a ti mesmo, como que tu vai passar estar bem para os outros, né? Energia, contagiar, seja com um creme, com um batom, com um produto. Então, é isso que eu digo para quem está desistindo hoje do negócio, para quem está achando que não dá, ou para quem vende pouco, né? Aí eu digo isso, se encontre consigo mesmo, faça essa pergunta, né? O que que tá, né? O que que tu pode preencher no teu coração? E se essa Mary Kay te faz bem, não desiste. Só ajusta a rota, porque quando tu te encontrar, as coisas vêm. Né? E acima de tudo, não desistir. A positividade, olha, eu lá no Dia dos Namorados, né? Eu não desisti em minuto nenhum. Mas isso tu tem que buscar no teu interior, né? O que que tu realmente quer da tua vida para te não desistir? Porque uma coisa é certa, essa empresa é maravilhosa.
essas pessoas que a gente encontra nessa trajetória, as diretoras, as consultoras, as nacionais, são todas assim, ó, maravilhosas em conhecimento, em carinho. Cada uma passa uma energia, cada uma passa um conhecimento, né? Aí basta só como é que está o teu coração, como é que está o teu sentimento para absorver isso, né? O que que tu vai pegar disso tudo. Então, faça um reencontro, né? Que nem aquele cartaz de metas, que hoje eu entendi, que no início eu achava um absurdo aquele cartaz de metas, né? Eu olhava para ele e eu não conseguia visualizar aquelas coisas, né? Bota isso. Lembra do elefante, Rose? Tu me contou uma vez do elefante? Faz bifinhos e a gente carrega o elefante, né? Hoje eu entendo isso, né? Faz bifinhos e a gente guarda o elefante. Então, a gente vai aprendendo nessa caminhada. Só basta saber o que, que a gente quer, né? Que legal, ótimo conselho. E Dai, eu não poderia deixar, né, da tua diretora falar algumas palavras, né? Para essa diva maravilhosa. Fala aí, Dai. Rose, a Pathy, ela é uma mulher de realização pessoal. Quando eu te pergunto, olhei para ela, me fala financeiramente e particular, o que foi que conquistou com Mary Kay? Talvez agora ela não consiga visualizar isso, porque para ela a realização pessoal é maior. Porque existem pessoas que o nível de dinheiro, quando chega assim, não faz mais diferença. A diferença é da realização pessoal que ela vai passar para os outros. Eu me lembro que faz um tempinho que ela comentou assim: nossa, tive um acidente no carro, pedi para ninguém, né? Aí eu fiquei assim, ó, muito feliz, porque ela pode. Ela não precisa sair gastando para se realizar. Ela escolhe se ela quer ou não. Ela tem esse poder de escolha. E tudo que ela colocou ali, ela é brilhante. Ela é brilhante. Esse tempo que está vindo para ela ser uma diretora, é porque Deus está preparando as patimelos para ela. Várias, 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 várias. Muito assim, ó. Todas elas vão vir para poder levantar ela na hora certa. E ela já vai sair conquistando tudo que ela merece, como ela faz como consultora, como ela será também como diretora. Eu acredito. Eu acredito nessa loira poderosa. Ah, muito bem, Pathy. Olha, então eu queria agradecer de coração, Dai, você, pela diretora que tu és, um orgulho da nossa área, super compartilha, isso é maravilhoso, que Deus dê milhares de vezes mais, milhões de vezes mais. Pathy, é uma alegria você estar na nossa área, assim, ser essa consultora, né, modelo, e eu queria também agradecer a tua família, né, que nesse momento, ao invés de estar com a família, olha que cenário, olha, eu estou apaixonada pelo teu cenário, cenário, iluminação, olha só a mala de rodinha que ela ganhou no Círculo Rosa, todas as conquistas dela, mas assim, eu fiquei super feliz de ver tu dizer, né, essa conquista de tu criou a tua identidade profissional, né? Tu é a Pathy Mello Mary Kay, é a tua identidade, é o teu espaço, né? São as tuas conquistas. Que delícia, que maravilha ver isso. Um super abraço aí no maridão, na família, que, né, apoiou esse momento de tu estar aqui com a gente, ganhasse muitos fãs, porque a gente está lá no YouTube também, né? E mais os que vão assistir. Muito obrigada pelo teu carinho, por ter destinado esse tempo, que eu sei que é um tempo que se prepara tudo, né? Mas eu tenho certeza que Deus ainda vai multiplicar muito as graças e as bênçãos na tua vida, tá? Um super abraço para todos que estiveram conosco nessa quinta. E mais uma vez, assim, ó, encantados aí com as tuas palavras, com a tua delicadeza. Eu que agradeço, Rose. Eu que agradeço a oportunidade, agradeço esse momento que foi único, né? No início eu estava um pouco nervosa, mas, né, os amigos, o Matheus aqui veio e disse, eu vou te assessorar aqui, né? Uma maravilha, uma bênção na minha vida, né? Agradeço por vocês todos aqui, por ti, que é muito especial para mim. E também faço convite de uma hora que aparecer aqui no meu espaço, conhecer, né? Sinta-se convidada. Ah, mas vou que conhecer o meu espaço rosa. Eu vou colocar um coraçãozinho. Será que a gente consegue todo mundo colocar um coraçãozinho para a gente dar um print na tela? Vamos ver. Aí todo mundo colocar. É ali onde diz reações, a gente vai ali, tem um coraçãozinho. Deixa eu fechar aqui, botar a tela cheia, tá? Tela cheia.
Aí eu vou pegar aqui. Depois eu mando ali no grupo. Vou tirar uma foto. Aí vamos botar as carinhas aí desse Brasilzão aí. Beleza! Obrigada, pessoal! Obrigada, Pati, pela participação de todos. Olha, gente bonita aí, gente linda aí com Mary Kay. Super beijo!